Vamos orar. Senhor de infinita misericórdia, cujo amor incessante derramado por sobre a tua criação recolhe as almas das furnas escuras da vida, oferecendo a todos nós a chance do recomeço e a oportunidade de tratarmos as nossas feridas. E assim, Senhor, reverenciarmos a tua presença divina, louvando através do serviço as oportunidades sagradas que tu nos concedes de colaborarmos no exercício do amor, no socorro das almas que padecem. Teu coração generoso derrama-se por todos os espaços infinitos, recolhendo todas as almas que padecem, para que, apesar da imensidão das nossas dores e das nossas culpas, nunca sejamos abandonados por ti. Nunca experimentemos, Senhor, a sensação de que tu largaste das nossas mãos e nos consagraste ao sofrimento eterno. Teu amor incondicional é o que sustenta as zonas inferiores do mundo espiritual, depositando alento nos corações das almas que padecem e oferecendo ao coração de todos aqueles que soluçam nas regiões de dor, para que as luzes infinitas da tua misericórdia visitem as todas as almas que nesse momento, desarvoradas diante de suas culpas e de seus enganos, procuram pela tua presença de luz nas regiões sombrias aonde se consagraram, pelas opções infelizes que tomaram sobre si próprios e pelos equívocos profundos que realizaram durante a existência física. O teu amor que nunca cessa e que se derrama sobre todos os teus filhos, também socorre as almas mais padecentes, conferindo aos espíritos que tutelam o destino dos homens o dom divino de descerem às regiões mais profundas, aos abismos mais tenebrosos, para que, guiados pelo fio do teu amor sagrado, possam recolher das furnas, aonde a dor governa, poder recolher as almas que soluçam em busca do lenitivo da tua presença divina. É por isso, Senhor, pelo teu amor que nunca cessa, que nós reunimos os nossos corações em preces para te rogar que tu utilizes das nossas energias para fortalecer as equipes de socorro que descem nas regiões de sombra, para estender as redes de socorro as almas que soluçam e que estendem os braços da esperança de encontrar o lenitivo para os seus padecimentos. As vozes da esperança que visitem as instâncias sombrias onde se condenam, trazendo as palavras que encham os seus corações da certeza de que não se encontram abandonados. Sim, divino Senhor das nossas vidas,
Nós reunimos as nossas almas em prece para te rogar que tu retires de nós os fluidos que forem necessários para realizar o trabalho de socorro das almas que já se encontram do lado de lá da vida e, ao mesmo tempo, sustentar aqueles que do lado de cá, desarvorados diante de suas dores, precisam de um atendimento fluídico mais profundo para sustentá-los nas suas horas de crise, para que possam fazer-se fortes, revigorados no propósito da própria vida e consigam, assim, sintonizar com as almas que não cansam de realizar o trabalho de socorro a todos nós. As almas infelizes e amargas que esquecemos do teu amor. Por isso, Senhor, nós te rogamos que tu nos tornes úteis essa noite, retirando de nós as energias que pudermos doar, porque sabemos que podemos ser úteis impedindo o crime, a loucura, o desequilíbrio e a morte a partir das nossas energias positivas. Não deixa que envenenemos as nossas melhores energias. Não deixa que consagremos ao mal, ao ressentimento, ao ódio, ao desamor e à mágoa as energias positivas que tu depositaste em nós e que nós não estamos sabendo trabalhar. Vem assim, Senhor, e leva as nossas energias afetivas para que elas possam servir aos teus propósitos superiores de socorro aos teus filhos, os nossos irmãos que esqueceram da tua existência. Que o teu amor visite a todos nós. Que o teu amor se derrame sobre a terra inteira, promovendo o resgate das almas que fizeram a ruptura com suas próprias existências, reconstruindo os fios invisíveis da sanidade e garantindo a nós a chance do retorno ao colo que precisamos para reconstruir as nossas vidas. Deita, assim, as tuas bênçãos sobre nós, Senhor, para que neste dia de hoje nós possamos repousar sobre as tuas bênçãos e que as nossas energias sejam conjugadas no propósito de socorro às almas da terra. Que o teu amor permaneça conosco, Senhor da vida, e que a tua graça fortaleça os nossos propósitos no bem e que o teu amor não se afaste de nós e nos ofereça sempre mais a condição de percebermos quando podemos ser úteis. Que tu estejas conosco, Senhor, abençoando as nossas vidas, protegendo os nossos corações e guardando as nossas almas na tua infinita paz.